geral aqui, turma, nos treinamentos. A Zé daqui já tá chique no meu canal, já apareceu e tudo já, japonesa. É japonesa. É. Por favor, não mexa. Beleza? Não. Já botamos aqui, não mexia, tá? Não mexa. A barista, ela explicou sobre a quantidade de café que o consciente sempre okay. Medo, tá bom? E quando tiver de tardezinha, mais tarde, assim, tipo, perto de fechar, não abastecer muito não. Tá sendo café, um pouquinho, porque esse é o café que a gente vai guardar de novo. Ele não tá filmando a cara da Raíssa. Por que, Raíssa? Uma explicação para todos. O café, ele é torrado. É por isso que vocês querem que filme a Raíssa, porque a única faladeira e trabalhadora é ela, porque ela sabe falar e trabalhar. Olha aí. Estão tudo fofocando aí. Ela sabe fofocar e trabalhar, e a gente não. Só parado aí escutando. Como é que pode? Mas cruzado aqui. E eu ali embarcado no balcão aqui, valendo. Já tem segurando tudo. Segurando a xícara do café. Pode cair tudo, você não pode cair a xícara do café. Por favor, hein? Vamos aqui. Qual a expectativa para amanhã, a nossa inauguração? Começando pela Japa. Japa não, como é, Fernandinha? Japa. Se chamar de Japa, você fica bolada? Chamar não, de Japa? Acostumado. Porque tem gente... Ah, então pronto, acostumou, vou chamar de Japa. Japa. A minha expectativa para amanhã é dormir até tarde, porque amanhã estou de folga. Você também? Que isso? E eu que tô sábado, 10 horas, domingo, 12 horas, ontem vim pra cá. Eu que tô esperando acabar a brincadeira aí pra falar de trabalho. Olha aí, ó, acabou o zap, o canal.